E estamos de volta com o Fofoca aí. E a gente tem uma entrevista com a gente, uma pessoa tão famosa. Verdade, e bacanuda, né, turma? Você viajou pra fazer a entrevista? Eu fui lá bater um papo com ela, com a querida Luísa Tomé, grande Nossa, atriz. Olha, Gabi, a gente se cola automaticamente, muito mais chique agora. Fui lá bater um papinho, porque ela tá com uma peça que é a minha cara. Vocês vão entender por quê quando rodar a entrevista. Então pede pra rodar já. Bom, rodar? Vamos ver esse bate-papo gostoso. Lógico que não é no nível dos meus amigos Gaber e Pepito. Claro que não é no nível, é melhor. É no nível tia, mas foi bacana. É melhor. Vamos ver. Roda o VT. Oi, turminha bacanuda do meu querido Fofoca aí, tudo bem? Hoje trago a vocês uma entrevista muito bacanuda. Na verdade, eu vim tirar satisfação com essa grande atriz, porque uma época nós ficamos brigada por causa de um papel. Vocês vão conhecer quem é e um pouquinho desse espetáculo dela. Bom, turminha, olha com quem eu tô, a querida Luísa Tomé! Ai, Lu, obrigada, viu? Ai, tia, que prazer estar aqui. Embora nós temos nossas diferenças. Ai, baby, fala. Turma, vocês não sabem. Não sabem mesmo. Conta pra eles, Lu, faz favor. É que eu fiz um personagem chamado Rosa Palmeirão. E ela tentou pegar de mim. É verdade, turma. Mas lógico que eu não consegui porque ela é maravilhosa e eu sou um pouco medo. Mas ele quase conseguiu, ela quase conseguiu. Mas foi por um tris. O Aguinaldo ia dar pra mim, eu acho. Era do Aguinaldo. Era do Aguinaldo, tia. Porque me escapa... Eu soube os comentários que você tava competindo, que tinha pedido pra fazer outro teste, que ia de minissaia. Vai, aluno, fala tudo. Bom, mas turma, sabe por que eu tô aqui hoje? Porque a querida Luísa Tomé, essa grande atriz, tá com um espetáculo que é a minha cara. E você que é minha fanzoca sabe que é a minha cara. Como chama a peça que você tem cartaz? Louca por homem. É minha cara, turma. Descobri o meu espetáculo. Não, não vai querer babar também, né? Ai, não sei. Eu posso ser sua estandinha? Ah. Estandinha que fala? É estandinha. Estandinha? É, estandinha. Posso ser vocês? Ai, eu tô fazendo sua estandinha. Mas olha, eu tô louca pra ver a peça. Conta um pouquinho pra turma como que é o espetáculo. Ai, é uma delícia, tia, porque ela é louca, o nome por si só fala que é louca por homem, né? É uma mulher camaleoa que ela vai se apaixonando pelos homens, eu não sei se tem a ver com você. Quase nada. E ela vai se transformando naquilo que o cara faz, que o cara gosta. Ela vai se adequando pra ser amada, pra amar. Então, cada um ela vai mudar de personalidade mesmo. Quem nunca trocou de time por causa de uma paixão? Ah, uma amiga minha virou vegetariana porque o namorado cismou que queria salvar as galinhas do holocausto. Interessante, pra se adequar àquele novo amor. É, e pra viver intensamente, que ela acredita que ela fazendo parte do universo, fazendo o mesmo trabalho, levantando a mesma bandeira, isso vai deixar uma relação muito bacana. Firme, bacanuda. E ela não consegue ficar nunca sozinha. Ai, turma, eu tô falando pra vocês que a minha cara... É bom pra você. É dinheiro entrando ou saindo? Não, é dinheiro ou é psoríase também. Ai! Mas eu quero fazer três perguntas pra você que eu tenho que fazer. Tá bonitão, né? Gostosa. Para. Tá gostosa. Você que tá linda. Gostosa. Lume, fala agora, se você fosse pro Bahia sozinha, o que você levaria? Se eu fosse pro Bahia sozinha, quem eu levaria? Ah, uma boia. O colchão pra ficar bonito, eu não, pra doer afogada, se a água subisse, meu amor, o golpe eu enterrava. Eu não me salvava, a boia eu tava viva, né? Adorei. Se você tivesse superpoder, por exemplo, ficar invisível, ou muito forte, ou ler o pensamento, o que você gostaria? Ah, invisível. Eu também. Por que será que você entra em cada lugar que até Deus duvida? Ai, é das minhas. Nós é muito igual. Agora, pra finalizar, que como é uma entrevista pro Fofoca aí, é um programa de fofoca, eu tenho que perguntar isso. E o coração? Ai, o coração. O coração tá bem. Eu fui no cardiologista semana passada, fiz todos os exames e o coração tá super bem. Eu não esperava outra resposta. Luísa Tomé. Turma! Luísa Tomé! Manda um beijo pra turma de fofoca aí. Quero mandar um beijo
pra essa turma. Mandar um beijo pro Pepito, Heitor e Gabriel. Isso. Pepito, Heitor e Gabriel. Olha, muito sucesso pra vocês. Obrigada. Tia maravilhosa. Olha, ela nos recebeu antes do espetáculo. Olha que gentileza. Linda, mas morrendo de medo de perder o papel pra ele, ele me dá uma rasteira pra entrar em cena no meu lugar. Eu tô aqui de olho. Louca por homem. Louca. Dia 4 em Piracicaba, dia 5 em Botucatu e dia 13 no Festival Internacional de Angra dos Reis. Vai conferir. Obrigada, Lu. Beijo. Tchau, turma. Beijo. Desde que conheci Moisés, aquela foi a primeira noite que eu não fui dormir. Imaginando o bar mitzvah do nosso filho. Eu já me vi embalando Abraãozinho, ele no berço, contigo cortado. Que chique! Muito bem! Foi uma boa entrevistadora, né, Gabi? Ah, acho que podia ter perguntado mais coisas, né? Foi ótimo, tia. Não, até porque ela era uma antiga rival sua, é verdade. Né? É você foi lá pra fazer as fases, né? Você tava assistindo aí da redação? Sim, tô aqui assistindo, assisti, prestei atenção. E uma coisa que eu observei é que a tia me passa o meu nome errado pra ela, gente. O meu também, você viu que ela me chamou de Pepito? Como que faz isso, tia? Como errado? Eu falei direitinho, ó, Pepito, Heitor e Gaber. Não, tia, é Tutu, tia. Ah, é? É, tia. Ai, então tá. Você sabe o que eu achei engraçado também, Gabriel? Dudu, a Luísa, volta e meia, chamava a tia de ele. É verdade. Ah, então não fui eu que errei o nome. É ela que tava confundindo as bolas, eu acho. Ah, ela te confundiu? É, ela falei pra ela, ó, o nome dos meninos é Pepito, é Gaber e Dudu. Ela errou, ela foi Heitor. Dudu. Era você mesmo. Entendi. Lá? Era você mesma lá? Gaber, olha, eu vou te falar uma coisa, lindo, era eu, mas eu tava tão nervosa. É. Ai, porque, né, eu achei um prestígio a gente ter a Luísa Tomé aqui, e eu tava enxergando ela, né? Mas você foi sou eu pra entrevistar alguém, né? Tia, eu você foi super chique, ela lembrou de você, ela lembrou da rasteira que você quis passar nela lá na época como é que é? De Porto dos Milagres, né? Eu tenho certeza que ela, inclusive, deve ter passado o telefone do cardiologista. É verdade. Agora, Tutu, vamos aproveitar que você tá na roda com a gente, né? Vamos falar de coisa tão boa quanto a Luísa Tomé. Boa, é uma dica maravilhosa mesmo, viu, gente? Eu tenho certeza que ele foi colocar o quê? O chapelão. Ei, olha, que isso? Oi, gente! Tudo bom? Eu tô regando o Mariano. Tô aqui molhando o Mariano. Você vê que o Mariano é uma planta bonita, é uma planta diferente, que chama atenção. Olha. Saudável essa planta. É uma planta saudável, só que assim, é uma planta, né? É verdade, uma planta, Heitor. Vou regar ele bonitinho. Plantas pertencem ao jardim, não ao reality show, pois né? Pois é, gente. Toma cuidado pra não escorregar, Tutu, que você regou o chão também, viu? Ai, é verdade. É pra hidratar o ambiente. Porque eu desidratei ontem, gente. Fiquei irritado? Fiquei irritado porque Raíssa foi eliminada na fazenda. Eu não esperava. Deixa eu hidratar mais um pouquinho o Mariano. É. Senão ele fica irritado. Pronto, Mariano. Fica aí que você vai chegar na final, eu acho. Porque afinal, você é bonitão. Você acha que ele ganha, Heitor? Tia, eu fiquei muito surpreso, né? Porque vamos aos números. Olha que chique o Tutu andando com a câmera pelo ambiente. Viu? É o câmera Kenny, né? Kenny eu é gostei. Que arrasa. Adorei. Bom, o que chamou a atenção, além do Mariano ficar e da Raíssa sair, foram as porcentagens, né? Porque foi bem alto. O Mariano ficou ali com a porcentagem de aceitação de 41,80%. Nossa, a Lidy ficou em segundo lugar. Com 32,62 e por fim foi a Raíssa com 25,58% que foi a eliminada da noite. A galera ficou surpresa porque realmente nas redes sociais todo mundo pensava que quem ia ser eliminada seria a Lidy e não a Raíssa. Eu também. O Mariano, muita gente cogitava ainda, mas a Raíssa ser eliminada foi realmente uma grande surpresa, tanto que nas redes sociais a palavra manipulação ficou em alta entre os assuntos mais comentados, porque muita gente nas redes sociais começou a questionar o resultado dessa votação. Tem viu? Uma coisa, Tutu, que eu acho que a gente precisa ter em mente. O Mariano ainda não tinha sido testado na roça. É verdade. Então a gente não sabia de fato a popularidade dele, né? Quando ele foi indicado, ele voltou fazendeiro, então não disputa a preferência do público. Sim. Mas sim. Ontem a gente percebeu que ou ele tem uma assessoria muito boa, capaz de criar estratagemas, ou ele tem muitos fãs.
Que eu não sei você, mas eu fiquei passado e tenho certeza que o Gabriel e a Tia também ficaram com os fogos, né, Gabriel? Nossa, gente, eu não esperava que fosse estourar fogos ali. Até o Mion, na verdade, né, ficou assustado com isso. Teve que até se justificar, né? É, e eu não esperava também, como vocês comentaram ontem, se não me engano foi o Pepito, da afiliada da Record fazer campanha pra ele ficar. Verdade. Quer dizer, então ele teve também, digamos, uma estratégia ali, entre aspas, ilegal também pra essa ficada dele, né? Sim, é, foi uma tática estranha que aconteceu, tática estranha, né? E já que comentamos... Você não acha, desculpa, Tutu, imagina, mas você não acha que a Raíssa pode ter perdido popularidade porque ela passou a se conter e brigar menos? Então, eu acho que existe aí, pensei, né? Comecei a pensar, minha cabeça ali deitada no sofá falando, meu Deus, o que aconteceu? E aí eu cheguei na conclusão que a gente vota pra ficar. Né? É. Tem essa coisa que já gera uma dinâmica diferente. Portanto, eu acho que assim, quem gosta do Mariano não tinha outra opção ali de voto além do Mariano. Quem gosta da Lid, às vezes gosta da Raíssa. Quem gosta da Raíssa, às vezes gosta da Lid. Afinal, as duas, nessa semana, estavam muito próximas, né? Tanto que a Lid imitou a Raíssa, entrando no quarto, as duas brincaram. Então, existia uma proximidade maior entre as duas. Eu acho que o público ficou dividido. E nas redes sociais, por exemplo, quem administra ali a página da Jojo Todinho, do Matheus Carrieri, eles estavam torcendo para o Mariano. E depois a página da Jojo começou a fazer campanha também para a Raíssa, mas o foco era mais o Mariano. Então eu acho que isso foi um peso muito grande na decisão, né? Entendi. E já que comentamos dos fogos de artifício, vamos ver como que foi, gente? Ah, foi muito esquisito. Eu não Pode vi. Rodar esse. Você não viu, Tia? Não vi, Heitor. Então vamos ver agora. Oi, estranho, né? O Mion ficou até meio sem jeito, né, Firma? Ficou. Até sem jeito. Não é nosso, hein? Por favor, Nudo. Isso não é nosso. E pra deixar ele meio sem jeito é difícil, não é tão fácil. Ele manda muito bem. Porque no comando. Porque é inesperado, gente. É mais uma interferência no jogo. A gente precisa entender que brasileiro acho que tá perdendo respeito por tudo, gente. Até pelas regras do jogo. Porque não dá. Ó, manda carro de som, manda helicóptero, manda fogos. O que você acha que essa interferência no jogo pode causar, Gabriel? Ah, Fê, eu acho que desrespeito existe em qualquer lugar, né? Eu acho que as pessoas perderam realmente a mão. E a galera entende isso como um sinal, igual a Stephanie ontem, né? Entendeu isso como um sinal. Sim. Foi, ela comentou isso no quarto depois, né? Ah, é, Heitor? Ela chegou a comentar, ela falou assim, ah, isso deixa a gente meio broxada, assim, porque, né, nossa, se já tem essa torcida, a Lidia até falou, ah, então o Mariano chega na final. Então, assim, isso dentro do jogo já é uma pressão muito grande, né, gente? É um balde de água fria neles, né? Exato, é um belo de um balde de água que fria. Eu também acho, porque parece que o jogo já tá vendido pra alguém, mas eu, se estivesse lá dentro, eu estaria me consolando dizendo, não, mas calma. Mandaram carro de som pra Mirella, mas ela foi eliminada do mesmo jeito. É verdade, é verdade. Boa, mas o povo não tá tendo muito esse pensamento. Não tá conseguindo trazer essa mas ideia. O Mion podia entrar hoje e falar assim, senhoras e senhores, ontem tivemos fogos que teve Corinthians e Palmeiras, foi por isso. Boa, tia, boa. Ah, dá uma desvirtuada no jogo. É jogo, uai, muda a regra. Fala, inventa alguma coisa, uma pataquada lá. Sim, e outro momento que sempre chama atenção também, quando rola uma eliminante, é a volta de alguém que não era esperado, né? Lid não era esperada por ninguém, pelo visto, a não ser pelo Lipe ali, que ficou realmente muito contente. A Stephanie também ficou meio chateada pela Raíssa, mas também é muito próxima da Lid. Vamos ver como foi a reação da casa na volta da Lid. Pode rodar esse VT. Meu bem. A cara da Jojo diz tudo, né? Diz tudo. Pro jogo é bom, né, gente? É verdade. Precisa ter essa movimentação de um que não gosta do outro. Senão fica um monte de planta Mariano, que é bonita. Pro Biel é ótimo. As brigas deixam de ser com ele porque a Raíssa vai embora e a Jojo pois que se vire com a Lid. Você sabe o que eu tava pensando até nisso? Eu falei, eu acho que o Biel corre até o risco de perder um pouco de destaque, porque afinal, ele e a Raíssa eram dois embates ali direto, né? Então ele perdeu ali alguém pra ficar batendo diretamente com ele. Vamos ficar de olho, né? Tutuzinho é isso, né? De A Fazenda que a gente tem hoje. Sim, por enquanto é só. Então tá bom, a gente volta com você já, porque o Gabi tem fofoca. Ou melhor, o Gabi não, a Tia tem fofoca agora, porque a gente vai falar de peladezas. Verdade. Olha, quem tá nua? Eu. Eita! Ah, tô, ué, embaixo da roupa eu tô nua, ué. Justo. Não é verdade, Heitor? Mas sabe, Heitor e turma de casa, o que aconteceu? Dois bacanudos mostraram mais do que deviam nas suas lives ao vivo. Turma do céu. Olha, eu vou falar dela primeiro, depois eu falo dele.
ontem aconteceu com a Graciane. Sim, a Graciane lá do Cantor Belo, turma. Ela tava usando uma cinta, até quem deu essa notícia foi a turbinha lá do Gaber, né, Gaber? Gente. Lá do Notícias da TV. Que peitão. Olha, ela tem essa foto. Peito, vamos dizer assim, avantajado. E ela foi, ela tava usando uma cinta lá, gravando um stories e tal. E aí, quando ela levantou a parte da frente do short, ela acabou mostrando mais do que devia, turma. Ficou peladona com a parte da frente, deu um olá. Ai, não acredito, mostrou mais que devia. E... mas já é moda isso? Será que esse povo tá fazendo isso pra ganhar like, pra virar notícia? Porque 2 em 24 horas, tio. Bem lembrado. Por que que eu falei que ela, eu ia começar por ela e depois ia para ele? Porque ela foi out, mas anti-out aconteceu com o Bertolazzi, turma. Sabe o chefe lá, o bonitão? Esse mesmo. Ele foi mostrar uma pizza... e de repente... mostrou o pepperoni. Apareceu o pepperoni dele. Ali onde tá aquela flor, vocês podem ver, é uma perna, outra perna. Aí tem a parte do meio ali. Ele não se tocou que ele estava nu e filmou o amiguinho dele, se é que você me entende, né? Olha lá a cara do Gaber. Você não tinha visto ainda, Gaber? Não tinha. Olha lá, Gaber. O Bertolazzi mostrou o pepperoni e a Graciane mostrou a pepeca. Você sabe o que é o pior do Bertolazzi? Que falei com ele depois, né? Vou contar, Bertolazzi. Conta. Vou contar que não é nada grave. Ele falou que postou duas vezes a foto e não percebeu no story. Jura? Que ele postou com uma vez e ele esqueceu de colocar uma enquete em cima. E aí ele foi, deletou, publicou de novo pra colocar a enquete em cima e ele não viu que as joias da coroa estavam expostas. Nossa senhora. Olha, pra dar os devidos créditos, né, a turma do Notícias que noticiou, Notícias da TV, que noticiou da Graciane e do Bertolazzi, quem viu a lá Fábia. O pepperoni dele foi a Fábio Oliveira lá do dia, né? Que é uma graça. Ai, será que a moda pega você? Cuidado quando for fazer story, hein? Eu nem de pizza eu gosto. Eu não vou nem de pizza, eu gosto. Você não gosta de pizza, tio? Ah, eu gosto, sabe, Gaber? Mas agora é melhor, né, ficar quieta, né? De repente mostrar o que, assim, um cachorro quente, eu posso fazer um cachorro quente, um cheeseburger. Você toma cuidado com as suas fendas, viu, mulher? Com as minhas o quê? Suas fendas. Ah, da perna aqui? Exato. Perna, Gabi. Então agora, olha, tá na hora de você que tá de olho em um desses dois tomar cuidado, porque parece ter um casal de volta, né, Gabi? Pois é, o pessoal lá do Jornal Extra tá falando que a Neymãe tá dando uma nova chance ao Thiago Ramos. Será? Sim, gente, aquele casal... que quando surgiu, ninguém tava botando muita fé, deu todo aquele quiprocó. Mas olha só, a gente não sabe ainda se eles voltaram efetivamente ou não. Porque recentemente a gente comentou aqui no programa que o Thiago teve aí um problema sério de saúde, ele tá enfrentando aí uma depressão profunda. E a Nadine resolveu dar um suporte extra pra ele. Tanto que quando ele saiu do hospital, se recuperou, uma das pessoas a quem ele agradeceu o suporte foi a Nadine. Foi a Rafaela também, que é a filha da Nadine. Então, assim, o que que o Jornal Extra falou, né? Segundo também o pessoal aqui do A Tarde é Sua. Que eles foram vistos embarcando no aeroporto aqui de São Paulo, de Guarulhos, na verdade, rumo ao Panamá, que fica aqui na América Central. E de lá, eles vão para o Cancún, no México. Porque no México tá tudo liberado, pelo visto, né? A galera tá indo fazer viagens pra lá. Parece que lá o coronavírus não chega, né? E aí, eles estão rumo a Cancún, onde vão passar 15 dias num resort de luxo, num hotel 5 estrelas. Será que o Neymar vai gostar disso? Mas elas levaram ele, é isso? Juntos? Então, foi a Nadine e o Thiago, foram só os dois? Ah, perdão, achei que era ela e a Rafa. Não, foram os dois juntos. Então, assim... olha, que a Nadine, barato. Segundo conta que o Jornal Extra, tá inclinada a dar uma nova chance, porque desde que eles terminaram, o Thiago tentou por diversas vezes reatar, só que teve aquele término conturbado que a gente comentou aqui, né, que o Thiago fez o que fez lá, chamou lá o carro da ambulância. Quebrou um vidro, né, Gabi? É, a mesa lá, machucou, nossa, super um perigo. Mas, enfim, gente... vocês torcem por esse casal? O que que vocês dizem sobre isso? Ah, eu torço pelo amor, viu, Gabriel, Pepito e turma de casa. Eu acho que se ele se gostar mesmo, né? Eu acho legal da parte dela agora dar um suporte, que a gente sabe que depressão é uma doença muito séria, né? Então, assim, nesse momento ela poder dar esse suporte pra ele, mesmo que seja como amigo, ali um suporte até financeiro de um tratamento, eu acho legal da parte dela. Eu não sei se eu me sinto qualificado pra opinar. Não é fazendo a Glória Pires, não. É que eu fico pensando aqui que talvez seja melhor... antes de resolver a questão de casal, estar junto ou não, que eles fiquem bem individualmente, né? Tem isso. Então torcer para que o Thiago fique firme, fique forte, para aí sim assumir um relacionamento com ela, com outra pessoa, com quem quiser. Porque às vezes a gente mascara um problema, né? É verdade.
passando de um namoro pra outro, reatando, tentando achar que o relacionamento é o problema, quando o problema é outro, tá na gente, tá, não sei. Temos que pensar aí nesse caso, porque o casal era complicado. É, eu concordo plenamente. Você torce, então, né? Eu concordo plenamente. Ele, assim, espero que ela o ajude a se encontrar, né? Porque muitas vezes ele não percebe que o mal que ele faz pra si mesmo acaba transbordando pra outras pessoas. Autoanálise é tudo, eu concordo sempre com isso. Espero que a Nadine dê aí um suporte legal pra ele. Bom, mas gente, vamos mudar de assunto rapidinho? Pausa de pandemia, é, viu? Mesmo? Porque, olha, as novelas inéditas da Globo... O quê? Não, gente, tô dando bronca neles, cuidado, gravação. Eu achei que você ia cantar Hoje é um Novo Dia de um Novo Tempo. Eu falei, gente, cuidado. Mas acabou mesmo, viu, Tia? Porque agora, já gravaram Amor de Mãe e acabaram. Estão gravando a reta final de Salve-se Quem Puder. É. E já estão gravando agora, ao mesmo tempo, as três próximas novelas inéditas. Agora as três já estão sendo gravadas em estúdio lá na Globo. Nossa. Nos Tempos do Imperador, que estreia em março desse ano, voltou a ser gravada lá com o Selton Mello. E a Mariana Ximenes, a Letícia Sabatella. Sim. Também, agora, Quanto Mais Vida, Melhor, que a próxima novela das sete, aquela que mudou de título, também voltou a ser gravada. Dela? A Morte Pode Esperar. Nossa. Que tinha morte, né? E não quiseram por causa da pandemia. Verdade. E também, Um Lugar ao Sol voltou a ser gravado. No caso das sete, eles estão gravando cenas com os protagonistas que exigem muitos efeitos especiais. Vocês viram que naquela foto anterior, eles estão com fundo verde, porque eles estão no céu, fingindo que estão no paraíso. Essa, ó, aí, ó, todo mundo no paraíso. E a Marcela, minha amiga querida aí, que tá no meio, ela é o anjo que vai receber eles no paraíso. E vai dizer pra eles que eles precisam ter uma segunda chance aí, né? Vão ter a segunda chance na vida depois de morte. Ah, que é aquela história que volta, eles têm a segunda chance. E depois um morre, ninguém sabe quem. Ah, isso, achei legal. Assim, Um Lugar ao Sol já tá sendo filmada também, olha, já estão no estúdio da Andrea Horta, Aline Moraes e Cauã Raymond, que vai ser gêmeos, gente. Ah, é? Lembra que eu falei que vai... Essa novela vai prometer, gente. Esses gêmeos vão prometer. Agora também o que promete, notícia pra gente é o Tutu. Porque ontem a gente falou do estado de saúde do Borá, lá do Amor e Sexo, do Amor e Sexo, do Bruno. Exato. E ficou todo mundo bem preocupado, né, Tutu? A gente tem novidade? Sim, nós temos novidade. A esposa dele postou um comunicado nas redes sociais falando como que ele está nesse momento. Porque afinal, como a gente comentou ontem, ele foi ali ajudar num acidente de trânsito quando levou um tiro de um policial militar, né, gente? E aí acertou tanto o rim quanto o intestino dele. Ele passou por uma cirurgia de emergência e a esposa dele, que se chama Mariana de Mello, postou nas redes sociais um comunicado para os fãs do Bruno, dizendo o seguinte: queridos, boa noite. Vamos continuar fazendo nossas preces, orações, mandando muita energia positiva para que o Bruno tenha uma ótima evolução e recuperação. Ele está com uma bolsa de colostomia para que seu intestino responda muito bem à cirurgia. Portanto, ele continua internado na CTI de um hospital localizado ali no Rio de Janeiro. Ele está seguindo os cuidados e vai seguir no hospital por enquanto, aliás, porque ele está se recuperando de uma cirurgia, né, gente? Sim, Com relação ao caso, o policial que disparou continua preso, tá? Merecidamente, né, gente? Vamos combinar. Exatamente. Quem até que o momento, atirando, né, na rua? Até o momento ele tá preso, né? Enfim, continuando aqui no nosso bloco de saúde, gente, todo dia nós estamos aqui avisando os famosos que estão dando positivo para a Covid-19. E mais uma pessoa entrou nessa lista. No caso, foi o sambista, o Neguinho da Beija-Flor, gente. Ah, ele foi confirmado com Covid-19 e ele foi internado. A família dele mandou uma notificação falando que não é nada grave, porque ele está com um quadro de desidratação, por isso que ele foi internado, mas provavelmente amanhã ele já vai receber alta. Na semana passada, ele tinha postado uma foto, inclusive a gente passou por essa foto já, que ele fez o teste da Covid, essa foto que a gente está vendo agora. Sim, esse na semana passada ele fez o teste, porque ele disse que estava com alguns sintomas, que esperava que fosse apenas uma gripe normal, uma gripe comum. Porém, não foi o caso. Ele foi realmente confirmado Covid-19 e vai seguir o tratamento agora no hospital e depois isolado em casa até se recuperar. Coitado, poxa, tomara que se recupere rápido. Exato. Ele que esse ano, há pouco tempo atrás, perdeu um neto, né, pra violência lá, né? Sim, tia. Que coisa terrível, exatamente. Né? Exatamente. Terrível, meu Deus. Nossos desejos, né, de boa recuperação para os ambos, né? Para ambos. E o Bruno recebeu até uma homenagem da Fernanda Lima, né? A Fernanda Lima falou. Ela postou uma foto com o Bruno nas redes sociais. Falando um pouco também sobre o acontecido, que era um sobre a notícia triste que foi receber esse comunicado aí do que aconteceu com eles. Eles foram muito parceiros ali no Amor e Sexo, né? Verdade, que legal, né? Sinal de que eles continuam amigos até hoje. Sim, Tutuzinho, exato. A gente vai brincar, tá na hora do quiz. A gente boa! Roda a vinheta.
Quem interpretou a inesquecível Babalu de 4x4, esse papel, é, que a tia quase pegou? Perdeu assim na finalíssima do teste que eu soube. Inesquecível Babalu. Inesquecível Babalu. Quem era Babalu? Quem era? Era Ângela Maria? É. Era Cristiana Oliveira? É. Ou era Letícia Spiller? É. Você sabe a resposta, Gabi? Eu sei. Essa daí foi a primeira novela que eu assisti e que eu me lembro inteirinha. Ah, é, Gabi? Eu lembro até do remake que teve a segunda Babalu, que quem fez foi a Gimenez, né? A Maria Gimenez, né? Ah, não, foi a Tancinha que ela ficou. Qual era a atriz que interpretou Babalu, essa inesquecível? Babalu, Babalu. Lá em 4x4, hein? É. Ângela Maria, Cristiana Oliveira ou Letícia Spiller? Ah, essa daí eu lembro também. O Gabriel também falou que foi novela que ele assistiu mais, Gabriel. Então, porque se os dois não dão resposta ao mesmo lá, tempo? Vai lá, tia. Vamos dar bala. Junto? Manda bala. Um, dois, três e... Letícia Spiller. Boa! Letícia Spiller, inesquecível, né, gente? Linda. Ai, foi aí que ela conheceu o Marcelo Novaes. Era um par romântico, casal lindo, essa, né? Novela era muito legal. Casal. Mandar um beijo bem rápido. Vamos. Pra uma espectadora super querida. E fazer uma fofoca bem rápida sobre ela, Camila Camargo, que está querida, assistindo a gente, filha de Zezé, Zilu, irmã de Vanessa, super atriz, tá pra lançar aí o canal no YouTube dela na terça-feira, viu? Que produzido legal. Pela mesma produtora do Whindersson Nunes. Olha! Que já convidou até a família pra fazer uma participação. Ah, vai ser sucesso. No canal. E ela mandou um beijo pra gente e disse que assiste a gente. Ah, que graça! Sempre ela pode! Ah, obrigado, Camila, pela audiência, a gente é fã. Adoro aqui o trabalho dela como atriz, acho ela maravilhosa. E vamos adorar seu canal também, muito em breve. Com certeza. Beijo enorme. Que legal. Agora tá na hora da gente brincar de Fato ou Boato. Roda a vinheta. Ele é humorista, né, tia? Ah, é humorista, é um grande ator e é um querido, viu, Pepito? É, viu, seu Gaber? É meu ídolo e meu amigo. Olha, na época que meu sobrinho andou lá pela Praça Nossa, eu tive a oportunidade de conhecê-lo. Ah. É uma pessoa da melhor qualidade, ele viu? É bem popular na Praça Nossa, né, Gabi? Sim, sim, divertidíssimo. Olha, então agora tá na hora da gente bater um papo com o Paulo Pioli. Bem-vindo ao Fofocaí. Boa tarde, tudo bem? Tudo Ai, ótimo, Paulo! Prazer imenso, muito obrigado pelo convite. Ê, que legal. Paulo, olha, a gente tem uma brincadeira aqui que chama Fato ou Boato. Olha, okay. E pra quem não tá ligando o nome à pessoa, o Paulo Pioli, porque ele tá descaracterizado, mas ele fez muito sucesso com o personagem que tá logo atrás dele naquele banner, que é o Eta Fuminho Bão, turma. Eta Fuminho Bão. E agora ele tá lá no elenco da praça fazendo outros personagens, outras piadas, mas tá sempre ali com a turma, ó. Dou muita risada com você, Paulo. Parabéns pelo seu trabalho, viu? Obrigado. Paulo. Obrigado. É assim, ó, você gosta de um fumo bom na Praça Nossa, mas a gente espera que você não leve fumo na nossa brincadeira. Porque, olha só, a gente vai te dar uma manchete. Você vai ter que dizer se ela é fato ou boato. Vamos ver se você tá afiado aí do mundo dos famosos. Ok, vamos lá. Primeira manchete, olha só, Marcelo de Nóbrega já trabalhou na Globo. Isso é fato ou boato? É fato. Será? Vamos ver. É fato! Quando? Você sabe quando, Pioli, ele trabalhou lá? Marcelo começou com os Trapalhões, porque o Roberto escrevia e dirigia os Trapalhões. Ah, verdade. Olha que enciclopédia, Paulo, aí acho que ele vai bem. E sabe o que ele fez também lá na Globo, o Marcelo de Nobre? Ele participou do Anos Dourados também, da série, como ator. Olha que verdade, tia. Não lembrava disso. É. Bom, Pioli, olha, agora a minha pergunta. Na verdade, a minha afirmação. Vamos ver se você acha que é fato ou boato. Os Trapalhões foi criado por Renato Aragão. Isso é fato ou boato, meu amigo? Eu acho que é boato. Boato? Vamos ver. É. Acertou! Boa. Os Trapalhões foi criado pelo Wilton Franco. Ele que teve a ideia de fazer, verdade, né? A gente vai tá indo bem, hein? Ó, eu acho que essa próxima aqui você vai acertar muito facilmente, porque afinal de contas vocês trabalharam juntos aí na praça. O Paulinho Gogó, na verdade, se chama Maurício Ribeiro. Isso é fato ou é boato? É fato. É fato? Será? Vamos ver a resposta. Aê! Chocado! Eu achava que era Maurício Manfrini. Eu também. Como que é Maurício Ribeiro? Explica pra nós. Maurício Pereira Ribeiro. Olha só! Ainda dá o nome completo. Só falta dar o CPF agora. Capaz de ter...
Eu sei de coisa do Maurício Manfredi, do Guilherme Zeda, que você não faz ideia. Nossa, ah, seu Guilherme Zeda interessa. A gente acabou de acabar o quadro Fato ou Boato, e pra você falar, Paulo Pioli, a gente chamou aqui pra você contar todos os segredos. Tem gente que sai de velório e vai pro curso toda dia, você imagina? É verdade, né? Quero saber mais em breve, mas o Tutu tá na redação e ele tem a próxima manchete pra você, Paulo. Conta, oi, Tutu. Oi, Paulo, tudo bem? Preciso dizer que eu tava bem escutando vocês falando aí dessa história da tia. Fiquei interessado também, mas vamos lá, gente. Quero saber, Dedé Santana já foi casado com a atriz Ana Rosa. Fato ou boato? É fato. Vamos ver. Nossa, tá gabaritando, hein? Tá indo bem. Ó, a penúltima. Carlos Alberto de Nóbrega já namorou Hebe Camargo. Fato boato? É boato, né? Será? A Hebe era pegadora, hein? E o Carlos Alberto também, não? É, às vezes ela até pode ter feito alguma coisa pra ele, mas namorar não namorou, não. Vamos ver. Boato! Acertou, olha! A saideira, tia! Agora, pra finalizar a sua participação aqui, né, a gente já quer agradecer, Pioli, por você estar abrilhantando ainda mais o Fofoca aí, com a sua presença. Tiririca recebeu esse apelido de seu pai. Isso é fato ou boato? Ixi, acho que eu vou encerrar errado agora. Eu acho que é boato. Boato? Vamos ver. É. Acertou! Ele recebeu esse apelido, sabe de quem? Da mãe dele, não foi do pai. Que a mãe falava que ele ficava tiririca da vida. Paulo Pioli, parabéns, você gabaritou o Fato Boato. E sabe o que você ganhou? Uma visita da tia. Se você não quiser, fuja enquanto é tempo. A tia já veio na minha casa várias vezes em Poços de Caldas. Ah, é? Paulo. Para, Paulo. A turma vai pensar coisa errada. Segredos vindo à tona. Mais? Mais errada ainda, né? Paulo, obrigado demais por ter participado, viu? Muito obrigado, sucesso na sua carreira. Tomara que a Praça é Nossa volte a gravar logo, que a gente tá com saudade da Praça Inédita. Se Deus quiser, eu sempre faço três perguntas, né? Quando volta, como volta e quem volta, né? Ah, verdade. Você certamente volta, que a gente tem saudade desses personagens. E pra turma te seguir, qual que é o seu Instagram pra turma seguir? Paulo Pioli, _ oficial. Paulo Pioli, _ oficial. E se Deus quiser, em breve vocês estão da praça de volta, né? Grande abraço, viu, Paulo? Feliz fim de ano, Paulo. Obrigado por ter participado. Beijo, obrigado. Beijão. Valeu. E tchau, agora lindo. A gente vai seguir no clima bom, né? Porque o Gabi tem um recado pra gente. Elas querem você fazendo a gente rir no Rap 10. Roda a vinheta. Ah, eles querem também. Chororó diz que fez carrinhos de madeira para os netos. Ah, próximo passo deve ser dar uma violinha, né, Chororó? Wesley Safadão mostra abdômen trincado e ganha apelido de Wesley Saradão. Será que vendo isso, Milady Mihaly sentiu saudade? Gabriela Pugliese elogia o volume na sunga do marido e pergunta, vamos viajar? Ah, vão sim, viu, Gabriela? Vocês vão fazer um curso com o Zé Neto, aquele sertanejo berinjela, que tava de sunga outro dia? Vamos, os dois estão competindo. Simária revela que a irmã Simone não gosta que ela publique fotos sensuais. Ah, Simária, eu te entendo. Outro dia mesmo eu fui fazer um nude artístico. Nossa, o Bibito brigou tanto comigo. O Gabriel também, os dois. Simária, de novo ela, revela como se faz sexo em espanhol. A gente conta, do mesmo jeito que em português. Olha, Courtney Cox recriou cena clássica de Friends e enfiou um peru na cabeça. A gente poderia até dizer, quer aparecer? Enfia o peru e não a melancia, né? Mas a gente tá curioso mesmo pra saber se ela levou esse peru ao forno depois. Geise Arruda diz que tinha vergonha de transar. Ai, eu também, viu, Gê? Comigo é só no escurinho, assim, na meia-luz, sabe? Ai, boa vergonha. Ana Paula Seibert mostra Roberto Justus andando de bicicleta e sunga. Já pensou se a moda pega? Britney Spears posa com cara malvada e pergunta, e se eu for vampira? Ah, se eu for vampira, a gente dança Toxic juntos logo depois de você me morder, que sou fã. Maria Flor relembra interesse de Alexandre Pires por ela em festa e diz, orgulho de mim, menina, fui bater as datas, acredita que ele tava dando em cima de mim na mesma época? Olha que danado, queria as duas. Ih, que torta de climão! Qual das flores que ele queria ser aí?
Eu não sei, mas talvez o Tutu tenha a resposta. Qual flor ele queria cheirar, Tutu? Eu sei que flor que ele queria cheirar. Mas eu não vou contar. Sabe o que eu vou fazer? É. Eu vou dançar. Ah. Eu vou dançar a abertura do Faustão pra vocês. Dança, Heitor! Porque dança. Eu sei a abertura completinha. No... Ai, Heitor! Posso ser bailarina do Faustão. Você é. Eu quero morar nesse momento. Não foi muito breve. Faz de novo, por favor. Mas, gente... Afinal de contas, mas... né, Tutu? Vamos reviver aquele meme. Se nada der certo, eu viro bailarina eu do Faustão. Viro bailarina. Nossa. Vamos ver se dá certo. Gaber do céu, esse bebê... Adorei a música do Radinho de Pilha. Não é? Não tem o marco. Tem que sorrir, eu não tô sorrindo. Heitor, mas por que você tá dançando? Perfeito, Tutu, perfeito, perfeito. Esqueci que tem que sorrir, gente. Como pode um negócio desse? Mas, ó, tô fazendo essa cena maravilhosa. É. Faustão me liga. Porque é o seguinte, gente. Vamos falar de salário agora. Quanto que ganha a bailarina do Faustão? Quero chutes. Boa pergunta. Eu sempre quis saber, Heitor. Nunca soube. Você coloca que valor, tia? Será que é mensal? Vou colocar uns 5 mil, vai, sei lá. Gabriel... Ah, é triste porque eu sei desse salário, gente, já há um tempo. Então vamos pular. Então pulo, Gabi. Perfeito, você sabe? Olha, eu achava, uma época, que elas até dançavam de graça, só pela exposição. Mas sabe, tipo, Paniquete? Um período. Não teve é? Um período. Teve. Lembra Paniquete que ganhava, tipo, R$200 por domingo? Isso, mas aí faturava muito mais depois fora? Sim. Eu achava que era um esquema assim. Deve ser um salário pequeno para padrões, assim, de gente muito famosa na TV, porque são muitas bailarinas, né? Sim, é. Aí ia sair muito caro. Ai, vai logo, Pepito, eu quero saber. 3 mil. 3 mil. Vamos lá, gente. Olha, eu fiquei assustado. Segundo o jornalista Léo Dias, é R$1.900. Mentira, Tutu. Pois é, gente. Este é o salário ali do balé do Faustão, de cada uma que participa. Nossa. Isso é regime CLT, tá? Ainda então, tem os descontos? Tem os descontos e os benefícios também, é, né? Mas tem, eu acho que deve ter o vale-refeição, as coisas, né, Heitor? Tem convênio, refeição e transporte. Ah, menos mal. Né? Tem um kitzinho ali, mas é R$1.900. Só que também será que tem o transporte diferença? É uma van que bota todas dentro e elas já vão ensaiando coreografia? Talvez, vai dançando todo mundo na van, né? Passou na van. Enfim, aí, gente, o que acontece? Tem os benefícios e também tem as que fazem merchan, né, algumas delas. Ah, verdade. E aí, no final do mês, as que participam de algumas ações ali de publicidade ganham 600 ou R$700, dependendo da ação, somando ali nos 1.900. E também quem participa da Dança dos Famosos tem um aumento. Rola ali uns R$3.000, R$4.000 para o coreógrafo ou a coreógrafa que está participando da Dança dos Famosos. Os famosos em si ganham muito mais que a gente sabe, né? Ah, entendi. É mais ou menos esse Os famosos esquema. Ganham cerca de 20 mil. Olha a diferença. A Dança dos Famosos. Imagina, o bailarino... Faustão, vamos conversar aqui. O bailarino faz a coreografia, né? A bailarina também ali faz a coreografia e ganha só 3, 4 pau. É verdade. Que isso, é quem vamos rala mais. Exato. Mas, Tutu, elas ganham com exposição, né? Porque não é possível. A gente vê todas elas de cabelo hidratado, roupa bonita, carro chique. O Gabi lembra daquela que foi presa. Tava num apartamento de luxo, não tava? Meu Deus, coitada, Natasha Ohana. Então, elas todas estão bem de vida, aparentemente, nas redes sociais. É o que parece, né? Hoje em dia se ganha bastante com rede social e dá uma movimentação grande. Antes era com revista saindo pela dona, né? Agora é na rede social mesmo. Tem gente que fica pelada na própria rede, né, tia? Oi? Que é isso? Eu tenho nada a ver com rede. Eu não tenho rede, tem casa. Você acha que eu ensino oi, tia? Tem rede, tem em casa. Olha, fiquei até assim, meio vermelho. Melinho aqui. Você me respeita, menino. Eu tenho idade. Tem idade, tem charme, tem simpatia, swing. Eu tenho idade pra ser sua esposa, viu? E é. Tutuzinho, a gente se vê no Mulheres? Sim, logo mais sou no Mulheres, gente. Então tá bom, formou. Beijão, até já. Tchau, tchau. Até já, Heitor. Bom fim de semana, seu lindo. Beijos. Até já, Heitor. Bom, turma, agora chegou a hora da bomba, né? Eu tô bem curioso, viu? O bomba já virou um quadro fixo aqui, praticamente, né, Gabi? Você descobriu agora? Você sempre foi. Mas nem anuncia, né? Mas sempre tem a bomba. Esse comentário foi com um ar de pesar, não foi de felicidade, porque eu sei que ela tá trabalhando que nem uma louca atrás dessas bombas. Mas hoje, turma, vou falar pra vocês. Ah, hoje essa bomba, na verdade, é um amor proibido. Ah, é? É, que eu vou revelar pra vocês. Um amor proibido. Mas é proibido por quê? Porque o amor tá casado? Não, porque você sabe que onde se ganha o pão, não se come a carne. É daqui? Ai, eu trouxe um retrato desse momento tão feliz. Mais pra ele do que pra mim. Vocês vão ver pela carinha, vocês vão entender tudo. Quem tá mais feliz, eu ou meu amor proibido?
Põe o retrato, faz favor, Moreno. Olá. Ah! Olá. Eu e o menino da banheira. Ai, o Olá. Bernardo, gente. Olá. É o amor proibido, turma. Eu falo pra ele, ai, Barbosa, ele não, tia. Onde se ganha o pão, se come a carne. Por que, que numa hora dessa a gente não tem uma câmera lá no Switcher, né? Pra ver a cara do dele, Bernardo, né? Cara. Ele deve estar chorando, Gabi. Ele fica emocionado. Ele fica emocionado. Ai, meu Deus, mas ele tá com a cara de que ele tá querendo fugir. Você acha? Olha lá, olha lá. Ele foi até fazer musculação. Tá vendo? Ficou forte. Você tem mais fotos dele, tia? Eu tenho uma nós da balada que o Léo me mandou. Né, Léo? Acho que não dá pra pôr agora, precisava ingestar, que a turma fala, né? Sim. Eu vou trazer outro retrato, eu e Barbosa na balada. Mas peraí, mas tá rolando ou ele tá fugindo? Ou é platônico, você quer ele, não? Não, nós se queria, ele também me queria. Mas ele fala que é por causa da empresa. Entendeu? Um monte de gente querendo. É que eu sou... Você é o Bernardo. Empresa. Eu. Mas a gente tem gêmeos e a gente tá na mesma empresa. Mas nós é PJ. Ele é CLT. Mas eu soube que o Bernardo namora. Gabi, isso vai dar climão. Meu Deus do céu. Ele é casado com a Helena, casado com a Helena. Gente, muito a tia acabou de estragar o fim de semana do Bernardo. Desculpa qualquer coisa, viu, Bernardo? Deu uma animada. A próxima bomba envolvendo ele, a gente espera que seja ele na banheira de Sunga Branca. Que a gente olha lá, olha, eu e ele na balada. Ó, foi onde a gente se conheceu. Você vê, meu cabelo era outro, gente, o cenário era outro. Mas olha o Barbosa como era magrinho. Essa bala... Peraí, ele vai pra balada com o mesmo acessório que ele usa aqui no estúdio? Era fantasia essa balada? E eu tô com a mesma roupa da balada. Pelo amor de Deus. Agora que eu tá com a mesma roupa, você veio direto da balada. O Silmar me avisou, tô com a mesma roupa. Socorro, ai, gente. Tá bom, vamos seguir em frente, que o Gabi tem fofoca, vai. Exato, gente. Olha, eu não sei que crise é essa que o Nego do Borel vive, sabe? Eu, quando eu tô na crise, não consigo pagar o meu aluguel, mas ele tá na crise, gente, e viajou pras Ilhas Maldivas. Ah. Pois é, tava até agora chorando as pitangas, falou, assumiu que a namorada dele lá, a Duda, tá pagando as contas dele. Mas foi lá, pras Ilhas Maldivas. Eu queria estar numa crise dessa, viu, Nego do Borel? Oh. Eu queria estar numa dessas. Posou do lado de carrão importado. E aí depois vai chorar na internet falando que tem dinheiro, que não tem trabalho, que e não tá pagando o povo. As Maldivas, né? Gabi, são, é aquele lugar que os hotéis são caros, né? Que a gente falou. Não, se liga, gente. Não é voo normal, não, tá vendo? É executivo ali, ó, que eles estão indo. Ai, gente, meu Deus do mas céu. Mas não tinha aquela história que a Duda tava pagando o aluguel dele e tudo? Tá vendo, gente, então, ó, dólares a seis dólar e tanto, ali? E ele separando, contando os dólares ali, ó, os maços. Comprando, era aquelas empresas de compra, trocando, né? Acho meio cafona exibir dinheiro eu em retorno. Acho também cafona, acho mas é pra, eu acho que pra quem tá no limbo, né, mostrar que tem uma coisinha pra ostentar, às vezes é bom, né? É. Pra dar uma... Mas, gente, é muito triste, né? O pessoal fala assim, ah, tô na pior! E aí tá aí, ó, a pior. Eu queria estar na pior desse jeito, assim. Né? Nas Maldivas,